Bom dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Espero que tá tudo bem. Tô falando bom dia, né? Porque aqui tá de manhã, mas não sei que hora você vai ver esse vídeo, mas espero que você tenha um dia muito bom também, né? Acabei ali de chegar, né? Tava lá fora capinando um pouquinho, né? Porque tá muito mato aqui. Eu iniciei o vídeo com vocês ontem, né? De noite, fazendo esses biscoitos. Mostrei pra vocês, ficaram deliciosos, né? Eu coloquei queijo, normalmente eu faço sem, mas dessa vez eu quis colocar, né? Que tinha queijo aqui em casa, eu coloquei, ficou muito bom. Aí, pessoal, eu vou estar mostrando pra vocês um pouquinho do dia de hoje. Já comecei aqui bem cedinho na função, né? De arrumar a casa e tudo mais, porque hoje é segunda-feira, né? E sempre tem uma baguncinha assim que sobra do domingo, né? Que domingo a gente descansa e quase não faz nada. Aí já pus roupa pra lavar, comecei a capinar lá fora, né? Varri o quintal. E agora eu entrei aqui pra dentro pra tomar um cafezinho, né? Porque já é 9h30 e aí já bateu aquela fome, né? Mas faz parte. Aí eu vou fazer as coisas aqui e vou mostrar um pouquinho pra vocês do meu dia, tá certo? Eu espero que vocês gostem do vídeo, tá? Pessoal, já deixa aí o like, já se inscreve se ainda não for inscrito. E comenta aqui, compartilha com a sua família, com seus amigos, com pessoas que gostam, né, de vídeos assim, de vida na roça, vídeo de rotina, tá? Aí só ó, lembrando, pessoal, esse mês não vai ter vídeo, né, de compra do mês, porque eu fiz a compra do mês no sábado, agora passado, e aí eu cheguei tão cansada, né, porque assim, a casa estava um pouco bagunçada, eu cheguei já na função ali arrumando a casa, guardando as coisas, quando eu fui ver, já tinha guardado tudo e não lembrei, né, de gravar pra vocês. Na sexta, eu gosto de sempre deixar a casa arrumadinha, a geladeira limpa, para quando eu vou fazer as compras, né? Eu chegar e já organizar aqui, mostrar pra vocês e depois ir guardando, né? Mas aí na sexta eu tive que ir no dentista de tardinha, voltei já de noite, né, para aproveitar a carona com meu esposo. Aí eu cheguei e não deu tempo de fazer nada, né? E no sábado cedo eu já fui fazer as compras lá no Assaí. Eu sempre faço lá porque é o melhor pra mim. Mas aí fica pro próximo mês, né? Porque também já tem bastante vídeo aí de compra do mês. E assim, é basicamente sempre a mesma coisa, né? Só o que muda é o preço. Uma coisa ou outra que eu pego assim diferente, né? Por conta do valor, mas é sempre.
chegou a hora do almoço, pessoal. Fiz aqui, ó, um suquinho de limão. Aí aqui pro almoço hoje tem... eu coloquei arroz e macarrão, né? Aqui tem um franguinho caipira de ontem, né? Do almoço que minha mãe cozinhou, trouxe pra mim. Cortei aqui um tomatinho, hoje não coloquei feijão, porque feijão cozido acabou, né? Coloquei ele de molho pra tá cozinhando de tardinha, pra gente jantar, né? Esse vai ser o almocinho de hoje, bem simplesinho. Aqui agora comi esse pudim que eu fiz ontem, né? Também é, só que ele não é de leite condensado, né? Ele é de farinha de trigo. Ele fica mais parecendo um bolo de leite do que de fato um pudim, né? Mas não deixa de ser gostoso também. É, depois, se vocês quiserem, eu passo a receita. Fica gostoso, tá, gente? Assim, não é igual o pudim de leite condensado. Mas para quem tá com vontade de comer um doce, né, um pudim e não tem aí o leite condensado, funciona. Ó. Não sei se vocês conseguem ver aí a textura dele. Fica mais parecendo um bolo de leite. Gente, já tá na parte da tarde, né? Já são quase 5 horas da tarde, olha só como que tá aqui. Solzão, né? Nem parece. Mas, enfim, eu vou encerrar o vídeo por aqui, porque eu não fiz mais nada por hoje, né? Assim, pra gravar pra vocês. E aí, tiver alguma coisa, eu inicio um novo vídeo, tá? Espero que vocês tenham gostado. Fiquem todos com Deus. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!